5 sentidos: olfato, tato, paladar, visão e audição. São a porta de entrada para o mundo externo. Através desses sentidos, interagimos com o mundo, sentimos e produzimos emoções. E essas orelhas tão grandes? Ah, obrigada. Para ouvir o mundo melhor. Nossa volta está cheio de sons. Você sabia que, segundo a Organização Mundial da Saúde, o ouvido humano é capaz de suportar 55 decibéis? Isso seria um nível aceitável de ruído durante um dia todo. Isso mesmo, 55 decibéis. Acima de 60 decibéis, se o ouvido ficar exposto muito tempo a níveis muito altos de ruídos, os danos podem ser irreversíveis. A cidade de São Paulo é a segunda cidade mais barulhenta do mundo. Só perde para Nova York, que atinge a 80 decibéis, seguida por São Paulo e Paris, com 79 decibéis. A Avenida Paulista é uma das mais charmosas da cidade de São Paulo. E em qualquer cruzamento movimentado, o nível de ruído chega a 100 decibéis. Esse barulho todo é produzido por carros, pessoas, igrejas, músicas, garotos que escutam funk em seus celulares. Imagine esse som. Mesmo tempo. Você sabia que muito barulho pode causar estresse? E que muito barulho pode matar células capazes de distinguir os ruídos? Você já pensou quantos sons entram por seus ouvidos? Já pensou se você pudesse escolher o que seus ouvidos escutam? Bom, algumas pessoas têm esse poder de escolha. Afinal, temos algumas formas de diminuir essa poluição sonora e nos isolarmos desse mundo ruidoso. Escutar, contemplar o barulho do vento, o silêncio, o som dos instrumentos musicais. Agora, imagina não poder escutar nada.